Olha aí quem voltou! E eu voltei com um monte de coisa boa, eu voltei com um book haul pra vocês. Tem várias coisas muito, muito, muito legais que eu tô muito empolgada pra compartilhar com vocês aqui que eu comprei, que eu ganhei. Eu também tenho um unboxing de umas compras recentes e um unboxing de uma caixinha do Intrínseco, então chega junto! Como é que vocês estão? Eu sou a Ray, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do De Livro em Livro. E hoje eu trouxe um book haul pra vocês com várias novidades legais que eu acumulei durante esses últimos tempos. Eu não ando comprando tanto quanto eu comprava antigamente. Que é engraçado, sabe? Porque assim, na real agora eu tô trabalhando horrores, então teoricamente eu tenho dinheirinho guardado pra eu comprar mais livros. Mas eu acho que aquela consciência da estante lotada bate, sabe? E eu sei que eu tô com um monte de coisa aqui pra ler. E aí eu fico pensando, nossa, tem um monte de coisa que eu quero também, mas sei lá, vou dar uma seguradinha, vou ler o que tem aqui, eu compro uma coisinha aqui ou ali. Eu aproveitei agora que o dólar deu uma baixada, então os livros importados que eu queria deram uma baixada também. E aí eu consegui comprar alguns aqui. Tem um, alguns eu exagero, né? Comprei dois. Tem um outro que tá vindo ainda, eu já comprei, mas ele ainda não chegou. Então assim, eu vou gravar com o que tem aqui e mais pra frente eu gravo um outro book haul pra vocês também. Enfim, livro novo, felicidade, não é mesmo? Vamos começar esse book haul com vocês rindo da minha cara. Como sempre, né? Porque assim, quando vocês não riem da minha cara neste De Livro em Livro? Enfim, eu comprei. Ai, meu Deus. Inclusive, eu mostrei isso na Twitch, numa das últimas lives que eu fiz. Eu comprei mais uma edição desse livro que eu não li ainda. Tava eu há 2 minutos atrás, nem 2 minutos, há segundos atrás, falando da consciência de não comprar livros, tantos livros, porque eu já tenho um monte aqui pra ler ainda. E eu vou e compro mais um livro, mais uma edição de um livro que eu ainda não li. Se vocês não sabem, eu tô fazendo essa coleção muito louca de um livro que eu ainda não li. E que assim, todo mundo me fala que é muito legal, mas ao mesmo tempo ele é muito sofrido, né? E assim, eu acabei... Eu não sei exatamente como isso começou. Eu tinha uma edição, aí eu ganhei outra da Dark Side, aí eu ganhei mais uma. E aí, de repente, eu me vi começando uma coleção de O Morro dos Ventos Vivantes. E eu ainda não li esse livro. Mas, assim, essa daqui tava muito baratinha. Tava, tipo, 12 reais, sabe? E a capa dura, e tem um corte, assim, vermelho. Eu achei ela muito bonita, sabe? A edição em si tava muito barata. Eu falei assim, ah, vou comprar, vou adicionar nessa coleção. Tipo, 12 reais a mais, 12 reais a menos. Enfim, já tô começando essa coleção desse livro. Que, possivelmente, eu posso ler e odiar. A gente não sabe. Então, assim, se do nada começar aí, realmente, a onda de sorteios do Morro dos Ventos Vivantes de Livro em Livro, vocês sabem porque, né, eu tô com vários livros agora, várias edições. E assim, tem algumas outras que eu ainda quero. eu juro que eu vou tentar segurar até eu ler o livro. Eu pretendo ler ainda esse ano. E eu espero que eu consiga. Porque assim, já tá uma vergonha, né? Esse outro livro que eu comprei recentemente também, ele tá na minha wishlist tem muito tempo. Assim, tem pelo menos uns 3 anos. Talvez, pelo menos uns 3 anos, eu ouvi falar. E ele ficou lá pra sempre. E teve uma época que eu tava com muita, muita vontade de ler, mas ele tava meio caro e eu não tinha condições na época de comprar. Então eu fui esperando, esperando. Aí ele sabe quando o livro vai ficando pra baixo na sua wishlist? E aí às vezes você acaba não olhando tudo a wishlist toda, até porque tem muito livro na minha wishlist. Inclusive ela fica sempre aqui embaixo o link, se vocês quiserem dar uma olhadinha depois, pra saber o que, que eu quero, pra me dar um presente, ou até mesmo pra vocês se inspirarem, sabe? Pra comprar pra vocês mesmos, enfim. E aí eu acabei desses dias, uns dias atrás, olhando, e eu lembrei da existência desse livro, tava num preço ok. E eu falei, ah, quer saber? Acho que já tá na hora de comprar. Já tá tanto tempo lá, enfim, eu tô falando de Encrenca, da Dinon Pratt. Não sei se é homem ou mulher. O que fazer quando a vida vira de cabeça para baixo? Vocês já viram falar desse livro? Então, é mais ou menos assim, quando o colégio descobre que a Hannah está grávida, ela tem um verdadeiro colapso. Quem está do seu lado é o Aaron. Ele é um aluno e o único garoto que não parece ter segundas intenções em relação a ela. Desejando compensar seus erros do passado, Aaron toma uma difícil decisão. Ele se oferece para fingir ser o pai do bebê. E temendo revelar quem é o verdadeiro pai do neném, a Hannah aceita. E aí então é a história de 2 jovens que estendem a mão um para o outro quando todas as demais pessoas parecem lhes dar as costas. Olha que bonitinho.
em um período marcado por perdas, arrependimentos e esperança, os dois vão descobrir que nada se compara a encontrar o seu primeiro melhor amigo de verdade. Eu achei isso tão bonito. E eu vi várias pessoas falando bem na época. Então, assim, eu tô empolgada pra ler e vai ser um livro que eu gosto de colocar, assim, entre leituras densas de fantasia, sabe? Então, assim, tá aqui super empolgada, super feliz que finalmente eu consegui ter esse livro, garantir ele aqui na minha coleção. Agora, esse próximo livro que eu quero mostrar pra vocês aqui também, ele tá fazendo parte da minha coleção especial da Cassandra Clare. Vocês sabem que, assim, eu amo Cassandra Clare. Vocês estão vendo essa prateleira e essa prateleira, essas duas aqui, é tudo Cassandra Clare. E eu tava querendo, já tô querendo um tempão, continuar com a minha... começar a minha coleção de livros da Cassandra em inglês. Porque, assim, eles são bem caros, sabe? Então eu fico sempre de olho neles pra ver se tem alguma promoção ou alguma coisa bacana que eu consiga aproveitar. E esses dias deu um tempo atrás, na verdade. Agora eu não sei quanto tá mais, mas ele deu uma baixada no valor. E aí eu pensei, nossa, eu vou comprar logo antes que eu me arrependa e não consiga comprar. E aí eu comprei, eu tô muito feliz de agora ter a minha coleção em inglês especial de Clockwork Angel, o anjo mecânico da Cassandra Clare. E essa edição aqui, ai gente, eu sou muito fã, né? Pra quem não sabe, meu codinome é Raysandra Clare. Essa edição é muito linda porque, olha só, ela é toda cheia de imagens, sabe? Ilustrações perfeitas. Olha isso! É tipo assim, é muito pra quem é fã, é muito pra quem coleciona os livros da Cassandra, é muito perfeito, sabe? Tipo, eu nem pretendo ler nessa edição, até porque eu já li esse livro 500 mil vezes. E eu tô, inclusive, eu tenho um projeto aqui no canal que eu tô relendo todos os livros da Cassandra Clare. A gente chegou agora, terminou Dama da Meia-Noite, esse mês agora é Senhor das Sombras, que eu ainda não comecei, mas eu vou começar em breve. Tem uma playlist enorme da Cassandra Clare aqui no canal, e que tem todos os vídeos de todos os livros, e lista e tudo. Ordem de leitura, enfim. E assim, eu tô apaixonada por essa edição, ela é muito bonita. E eu tô me preparando pra gravar mais pra frente mais um vídeo de toda a minha coleção da Cassandra Clare, que nem aquele que eu tenho aqui, que é um dos vídeos mais assistidos do canal. Eu vou gravar uma versão atualizada dele. Então assim, aos pouquinhos eu tô me preparando. Esse próximo livro que eu tenho aqui eu comprei porque ele é o livro do mês, inclusive eu tenho que ler agora esse mês. É o livro do mês do Buttery DLX, que é o grupo de leitura que eu organizo com a Maria do Xícara Quente e a Dessa do Louca dos Livros. A gente tem um grupo de leitura, todo mês a gente lê um livro diferente, a gente discute metas semanais lá pelo Telegram, então é muito legal. A gente tem esse grupo já tem uns 3 anos, eu acho. Enfim, esse mês a gente vai ler Se a Casa 8 Falasse, do Vitor Martins. Tá no plástico ainda, mas eu já vou tirar porque eu tenho que começar a ler ele. Tô, inclusive, atrasada nas metas. Mas eu tô muito empolgada. Eu sou completamente apaixonada pelos livros do Vitor. Ele é muito bom. Eu li os dois outros que já saíram e eu amei cada um deles, né? Porque, assim, eu achei interessante. Se você esperava ler sobre duas pessoas se conhecendo e se apaixonando perdidamente para então viverem felizes para sempre, sinto muito. Mas isso não é o que você vai encontrar aqui. Bem, na verdade, você pode até encontrar, mas essa história não é sobre isso. Esta é uma história sobre uma casa e seus moradores. É sobre despedidas, descobertas, frustrações e um vira-lata de três patas chamado Keanu Reeves. Muito bom! E vai, é um pouquinho sobre amor também. Ai, eu tô muito empolgada e eu espero amar esse livro como eu amei todos os outros. Esse livro daqui eu recebi da editora, da Intrínseca. Eu não lembro se eu mostrei ele aqui. Eu sei que eu fiz um unboxing dele num Reels lá no Instagram. Mas eu acho que eu não cheguei a mostrar aqui no canal. Que é Através da Minha Janela, da Ariana Godoy. E esse livro tem uma série na Netflix. Eu acho que vão fazer mais uma, né? Tem um negócio assim. E assim, eu quero ler, eu tô empolgada. Vou colocar ele em breve na minha TBR. E a capa original dele é assim. Essa aqui é a capa do filme, né? Do negócio da Netflix. E eu sei que tem um hot pesado nele aqui, né? É alguma coisa relacionada à senha do Wi-Fi. Qual é a senha do Wi-Fi? Eu acho que o cara, ele tá usando o Wi-Fi da casa dela e ela vai tirar satisfação. Só que aí o cara é um vizinho muito maravilhoso e um bad boy. E aí eles começam um relacionamento, um negócio assim. E aí ela meio que tenta fazer ele se apaixonar por ela, sabe? Enfim, deve ser legal, deve ser divertido um livrinho assim
leve de ler, rapidinho de ler. Esse outro livro aqui eu também recebi da editora, eu recebi da Suma. É, se chama Órbita de Inverno, de Evermina Maxwell. Ah, e eu lembro que eu achei ele muito legal, porque olha só, conta a história de um príncipe que é neto de uma imperadora. É, ele é um jovem que nunca precisou provar seu valor. Agora, no entanto, ele é intimado a fazer algo de útil. Ele precisa se casar com um conde. O conde Jainan. Eu não sei como é que pronuncia isso. Ele é o representante de Pia para impedir que o planeta vassalo inicie uma rebelião contra o Império. Olha isso. A situação não é tão simples quanto parece, porque Jainan havia se casado antes com o primo dele. O primo do príncipe. Mas esse cara, esse primo, morreu numa tragédia, num acidente aí. E o príncipe não quer se casar. E o Jainan também não quer um novo marido. Mas eles meio que estão obrigados a se unir por causa de questões políticas e tal. Então, assim, nenhum quer o outro. Mas, assim, eles não vão ter muita opção. Então eu achei muito interessante. E tem um quê, né, de ficção científica. Então, assim, tô empolgadíssima pra ler. Eu achei muito legal a sinopse dele. Vamos lá, que a próxima coisa que eu vou fazer aqui com vocês é um unboxing. Chegou meu pacotinho da Amazon. Chegou ainda agora, na real. Aproveitei pra botar aqui nesse vídeo. É, e o outro ainda não chegou. Ele só deve chegar na semana que vem. Então, assim, até lá. Ele vai acabar ficando pra um outro book haul. Apesar de que eu tô um pouco empolgada pra ler aquele livro também. Então, assim, talvez eu adiante a leitura dele, não sei. Vamos ver como é que vão ficar as coisas. Mas esses dois livros que vieram aqui, eu também tô muito empolgada pra eles. Porque eles também estão no meu estilista tem um tempão. E eu aproveitei agora que caiu o valor. Eles estavam... Um tava R$40 e o outro tava R$42. Um negócio assim... E eu achei que tava um preço bacana, apesar deles não serem capa dura, né? Ah, eles são tão bonitinhos, vai ficar fofo na estante. Um é o Lola and the Boy Next Door, que é a continuação do Anna and the French Kiss, que eu li agora, inclusive vai entrar no vídeo de leituras do mês. E eu achei muito fofinho, eu explico melhor lá o que eu achei de Anna and the French Kiss. Então aqui tá o Lola and the Boy Next Door, a capa é muito bonita, ai eu amo amarelo. E o outro é o Isla and the Happily Ever After, que é o último. É, pelo que eu entendi dessa trilogia da Stephanie Perkins, cada um se passa num lugar diferente. O Anne and the French Kiss, ela é obrigada a fazer um intercâmbio, né, pra estudar na França. Esse aqui, eu não sei onde se passa, não. É Nova York, isso? Não, aqui parece ser Nova York. Eu sei que eu cheguei a ler uma amostra de Lola and the Boy Next Door na Amazon um tempo atrás. E eu gostei do primeiro capítulo, porque a Amazon disponibiliza o primeiro capítulo do livro pra você ler se o livro é importado. Eu acho que no sentido de saber se você vai conseguir acompanhar a leitura, se é muito difícil pra você, se tem uma noção do inglês, né, e tal. Eu tava curiosa pra saber como é que eles eram. E aí eu fui e li o primeiro capítulo desse daqui. Eu acho que eu queria comprar fora de ordem também. Mas aí acabou que depois eu comprei na ordem certinho. E assim, são romances levinhos, fofinhos, divertidos. E finalizar essa trilogia, depois eu venho falar da trilogia assim como um todo pra vocês. Olha que bonitinho que vai ficar. O outro é rosa. Vai ficar muito fofo. Ah, tá aqui, inclusive, o outro, ó. O Anna and the French Kiss. Aí vai ficar assim. Olha que gracinha. Ai, que fofo. Enfim, aqui eu também tô com a caixinha do Intrínsecos. Essa é a caixinha do mês de abril, então fica aí se você não recebeu. É, você pode tomar algum spoiler, fica o alerta. É, caso você queira sair pra não tomar nenhum spoiler, muito obrigada por ter assistido até aqui. Se vocês quiserem abrir a caixinha comigo, fiquem por aqui. É, eu demorei bastante pra abrir essa caixinha, na real ela chegou tem um tempão. Mas como eu não tava conseguindo tempo pra gravar, eu queria gravar o unboxing aqui no canal. Da outra vez eu gravei um unboxing no Reels. Acho que foi no Reels. E aí eu falei, ah não, dessa vez eu quero gravar no canal. Então acabou que eu tive que aguardar um pouquinho. Meu Deus, o que que é isso? Gente, como é que eu consegui ficar esse tempo todo sem tomar spoiler do que veio na caixinha? Eu não sei. Porque eu sigo vários dos embaixadores, né? E agora não é mais embaixador, é a galera do time da Intrin. O que que é isso? Eu não tô sabendo, calma aí. Veio aqui o pacotinho. Então, pra quem não sabe, a caixinha do Intrínsecos você recebe todo mês.
por um valor super em conta. E sempre vem brinde, livro, marcador, revistinha. É sempre uma surpresa bacana de acompanhar. Vários títulos muito legais você recebe com exclusividade antes deles serem publicados em capas especiais, sabe? Quem sou eu, edição literária? Ah, é isso? Isso aqui tu põe na cabeça? Que loucura! Os jogadores colocam a cinta colorida na cabeça, ajustando o tamanho. O jogador embaralha as cartas e coloca no centro da mesa de face para baixo. Cada jogador escolhe uma carta e, sem ver o conteúdo, prende na cinta. Para descobrir a carta, os jogadores poderão fazer perguntas de sim ou não. Cada jogador fará uma pergunta por rodada. Vence quem acertar a figura misteriosa da própria carta. É, né? Um típico jogo de Quem Sou Eu. Mas, gente, será que são os personagens dos livros que vieram no Intrínsecos? Provavelmente, né? Deixa eu dar uma olhadinha em quais personagens que vieram. Eu sou péssima nesse jogo, inclusive. Eu já tentei várias vezes jogar e eu sou muito ruim. Ah, são autores também! John Green... Jojo Moyes. Gente, eu não gosto dos livros da Jojo Moyes. Me julguem. Neil Gaiman. Também não gosto muito do Neil Gaiman. Blake Crouch. Eu te amo. Eu amo os livros do Blake Crouch. Stephen Hawking. Beth O'Leary. Ou Leary. Não sei exatamente. Joel Dicker. Lucy Foley. Shakespeare, C.J. Tudor. Aí tem personagens também, além de autores. Tem Percy Jackson. Akia! Eu amo esse livro, Um Lugar Bem Longe Daqui. Gente, esse livro é tudo. Nossa, tem Eleven, de Stranger Things. Nossa, muito legal! A Eliza, da Menina que Roubava Livros. Eu amo esse livro, horrores. Edward! Nossa, muito legal! Muito legal, muito legal. Adorei. Vou separar pra brincar, pra jogar com o pessoal aqui em casa. Apesar de que eles não são muito literários, acho que é difícil eles acertarem qualquer autor. Acho que se for algum personagem tipo Edward Bella, capaz de eles acertarem, mas assim, de resto. Veio aqui então o cartãozinho postal também, que é o livro desse mês. É a última coisa que ele me falou. Nossa, que trágico. Esse daqui é o cartãozinho. Super bonito, adorei as cores. E aí também vem o livro, ele vem sempre assim, embrulhadinho, junto com a revistinha. Ah! Adorei que é uma cor meio salmão, assim, faz um tempão que a gente não recebe uma cor assim. Essa é a revistinha do mês, vem com várias informações sobre o livro, sobre o autor, sobre com histórias que expandem o universo também, pra gente se aprofundar mais. Então, o livro conta a primeira lição que o avô marceneiro da Hannah lhe ensinou. Para moldar a madeira, é preciso ir além da casca, ver o que havia por dentro. Quase como se o trabalho dele fosse parecido com um investigador que tenta descobrir o que existe além das aparências. Aquele era o primeiro passo para se criar algo bonito. O primeiro passo para fazer algo do zero. Nossa! E as lições do avô não serviram apenas para guiar a Hannah na produção de móveis cobiçados. Foram muito úteis quando a personagem precisou de fato investigar a história por trás do misterioso sumiço do marido. Então o marido dela desaparece. Ele é um engenheiro de software com quem ela havia se casado há pouco tempo. E a vida dela fica uma vira de ponta cabeça depois de receber um bilhete em que estava escrito simplesmente "proteja ela". Ela, no caso, é a enteada adolescente com quem Hannah tem uma relação difícil desde o começo. E aí elas percebem que vão precisar dar um jeito de se entender se quiserem descobrir o que está acontecendo. E esse daqui é o livro. Olha que lindão ele. Vem com marcador. Ai, que legal aqui dentro. Vem sempre com marcador aqui também. A folha de guarda é assim. Doubles! Dollar bills, once I'm falling from me, I love the way it feels. I came here to drop some money, dropping on my money. Então mais um thrillerzinho aí pra nossa coleção. Olha a minha coleção maravilhosa do Intrínsecos aqui, de babar, perfeita, maravilhosa. Enfim, é isso, galera. Esses foram os livros que chegaram aqui em casa. Espero que vocês tenham gostado de compartilhar um pouquinho das novidades aqui comigo. Fiquem atentos ao canal, que vai sair muito vídeo bacana aqui. Vídeo desses livros e de outros livros também. Então, assim, a gente se vê muito em breve. Me sigam também nas redes sociais. E todos os livros que eu falei tem link de compra lá na Amazon. E aí, gente, se vocês comprarem pela Amazon com o meu link, tipo, qualquer coisa que vocês quiserem, vocês ajudam demais. Então, por favor, não se esqueçam de mim quando forem comprar coisas na Amazon, porque ajuda muito, ok? Eu vejo vocês muito em breve. Beijos e até a próxima!